Olá, bem-vindos. Hoje eu vou fazer um arranjo bem bonito, né, com lírio branco. Ideal para colocar, né, aí na festa de ano novo aí, né, para decorar aquele cantinho especial da sua casa. Então, para fazer esse lírio, eu vou usar esse frisador aqui, ó, pronto para ficar adiantado. Esse aqui é o lírio asiático. Eu pintei com verde maçã, né, pintei com uma esponjinha. Com verde maçã aqui embaixo e puxei pra cima. Eu recorto assim agora, ó, pra acertar as pétalas, né? Eu usei o próprio frisador aqui, ó, risquei assim, ó, pra fazer o molde, a parte de baixo do frisador. E frisei. Então, tirei o excesso aqui, aquela sobra que ficou. Aí ficou assim, ó. A folha da pétala do lírio, eu vou fazer isso aqui nela. Vou aquecer aqui a lateral aqui, ó, e faço esses movimentos aqui, ó, pra ficar um lírio mais bonito, né? Assim, mais natural. Ó, ficando assim. A folha do lírio eu fiz com essa mesma forma aqui, ó, com a mesma forma da folha aqui, ó, esse mesmo. Aramei com arame floral verde encapado. E agora vamos montar, né, o nosso trabalho aqui, o nosso lírio. Eu vou enrolar os pistilos aqui, ó, na ponta deste arame aqui. Cuidar para que não apareça, né, o arame ali no centro. Que pode puxar um pouquinho assim, ó. Puxa com delicadeza aqui, para dar um movimento nesses pistilos aqui, ó. Agora vamos iniciar a montagem. Eu vou pegar as pétalas que ficarem menores, né, porque no aquecer ali para frisar, algumas encolhem mais que as outras. Então eu vou pegar umas que tiver do mesmo tamanho e vou iniciar aqui com elas, com essas menores aqui. Eu corto um pouquinho aqui, se for preciso, aqui para igualar, ó, para ficar aqui no mesmo comprimento. E agora eu vou iniciar com essas três aqui, ó. O lírio gasta seis pétalas, né? E eu vou passar cola nelas aqui embaixo, aqui, ó. Eu ia colocar uma rosa aqui junto, mas eu resolvi. Vou colocar só lírios mesmo. Não vou colocar a rosa, não. Olha, eu vou colar aqui embaixo, aqui, ó. Essa forma aqui, ó. Vou colar a outra aqui. E vou dividir aqui os espaços aqui, né? E colar três pétalas aqui, ó. Agora eu vou intercalar aqui e vou colar as outras três. Vou passar a cola aqui também. Ele escapou, coloquei ele, escapou ali. Tem que segurar um pouquinho mais aqui, né, pra ficar, pra colar aqui, ó. Ficou assim, ó. Agora eu vou colocar a fita floral verde aqui, ó, para finalizar aqui o nosso arranjo aqui, ó. Assim, ó, o tanto que é lindo, né? Esse lírio branco fica muito bonito.
Agora eu trouxe aqui adiantado aqui, né, para poder trouxe pronto aqui para adiantar, ó. Eu coloquei argila aqui, ó. Coloquei a serragem verde para cobrir a argila aqui. E já coloquei as folhinhas aqui, né, as folhinhas que foram feitas, né, com o mesmo frisador aqui do lírio. Coloquei folhinhas aqui, ó. Em volta de todo o vasinho aqui, ó. Agora eu vou colocar os lírios aqui, ó. Eu vou colocar um com o cabinho bem pequenininho aqui, ó. Neste lugar aqui. Vou colocar mais um. Vou colocar mais um aqui assim, ó. Do cabo curto aqui assim. Vou colocar um aqui assim, ó, um cabinho um pouco maiorzinho aqui, ó. E vou colocar esse outro que nós fizemos aqui agora, com o cabo um pouco mais comprido. Eu vou colocar aqui assim, ó. Eu quero ele um pouco mais curto. Essas palhinhas aqui, ó, foi eu mesma fiz aqui, ó. Isso aqui eu peguei uma folha de coqueiro, ó, desidratei ela. E aqui são palhinhas de coqueiro também, ó. E ficou assim o nosso arranjo. Olha só que coisa linda que ficou, né? É isso aí, ó. Espero que tenha gostado, né, dessa dica de hoje. Eu achei que ficou bem bacana mesmo esse livro, ó. Bem sugestivo mesmo, né, para ano novo, ó. E é isso aí. Se você gostou, deixa o seu like. E você que está chegando aqui no canal, se é a primeira vez, né? Se você gostou, se inscreva. Clica no sininho para ser notificado de todas as postagens, de todas as postagens que eu fizer. Obrigada a você que viu esse vídeo até agora, né? E gratidão a todos vocês que estão sempre por aqui, me prestigiando com o tempo, com o carinho e com a atenção de vocês, né? O tempo que é muito precioso. Sou muito grata a todos vocês. Fiquem bem, fiquem em paz. Até a próxima. Tchau, tchau.